Bom dia, meu povo! Tudo bom com vocês? Eu espero que vocês estejam todos bem, viu? Deus abençoe cada um de vocês. Vocês que não conhecem a gente, sou a Ana, meu esposo é o Antônio, né? Vocês novos que estão chegando aí, muito obrigada por estar nos acompanhando. Já deixa aquele... Aliás, se inscreva no canal, vocês que estão chegando, né? Ative o sininho na opção todas, para todas as vezes nós postarmos um vídeo, vocês serem notificados. Deixe sempre um joinha, se possível, deixe um comentário. Vocês que já são aí nossos companheiros aí desde o começo, outros chegou na metade, muito obrigada, viu? Todos os inscritos aí, que Deus abençoe cada um de vocês, viu? Sempre que possível, a mesma história. Sempre que possível, deixa um comentário, deixa sempre aquele joinha para nos ajudar e nos incentivar cada vez mais a estar gravando vídeo. Né? E hoje eu tô aqui começando aqui a fazer um servicinho aqui, né? Vamos estar fazendo uma adubação nos cocos, né? Nos pés de coco, né? Só que hoje eu estou só fazendo, né? O serviço, né? Que o mozinho tá meio de molho, né? Aí se você ficar até o final do vídeo, aí eu te falo o porquê que ele não pode estar fazendo, vai poder estar fazendo, me ajudando nesse serviço aqui. Mas bora fazer o serviço, né? Um não pode, o outro vai estar fazendo, né? Simbora! Vamos começar aqui por esse pé aqui, né? Tem tudo em volta aí, a gente vai começar por aqui. E vou indo até e fazendo tudo, ó. Fazer o coroar aqui, ó. Pra poder colocar o esterco, né? Pra aí aproveitar esse tempo de chuva pra poder fazer serviço. Isso aqui é tudo terra que vem vindo de cima e vai soterrando. A gente tem que cuidar para esse coco desenvolver e logicamente começar a produzir, né? Que essa é a ideia. Aqui para já tirar as folhas velhas. E agora vamos colocar um pouco de esterco para eles se desenvolver. É produzir coco para nós, né? Que a ideia é essa. Deixa eu colocar o resto aqui. Depois eu vou achar uma matéria
Seca é meio difícil de achar, né? Que agora tem tempo de chuva. Vou achar uma matéria que tá mais morta, que não vai pegar, pra poder tá cobrindo. Vou tá fazendo nesse, naqueles aqui. Dessa mesma forma. Depois a gente mostra aí como tá ficando. Até daqui a pouco. Pronto. Raspei ali umas folhas ali debaixo do pé do urucum. Já coloquei aqui, ó. Isso aqui já tá pronto. Agora vamos dar continuidade nos outros. Vamos indo, colocando aqui o esteco, uma trenzinho para poder cobrir. Como essas folhas aqui não vai botar, né? A gente tá colocando dessa. Cobre. Ah, mas o tempo é de chuva. É, mas é bom sempre cobrir. Vamos cobrir. E o tempo? Tá assim. Meio carregado. Um pedaço de céu azul aqui no meio aqui. Mas isso não quer dizer nada, viu? Mas isso não quer dizer muita coisa não. Os milho amarelo tá ali. É milho amarelo, né? Brinquedo não. Aqui. Arrumar aqui de novo. Tá bem? A vista aqui tá linda, maravilhosa. Uma benção, graças a Deus. Os pés de churrasco por ali. Aqui. Tem até lá no meio da rua lá. Deitado. Deitadinho aqui. Iluminando. Ali no meio da rua ali, ó. Olha lá no meio da rua. Outra aqui. Tem mais outra ali embaixo ali. Vendo? Pra cá também tem mais. Tá atrás da. Ali. Mais outro pé de churrasco. Uma plantação medonha de churrasco. Esses matam. Tá vendo? Como ele. O que que ele faz? Ele vai se alastrando, se alastrando. Vai fazendo a cor de doido esse mato. Tomar cuidado, daqui a pouco tá cheio de novo. Tomar cuidado, até dentro da lâmpada, dentro de casa, tem dele. Tem que arrochar com força. Arrochar com força esse camarada, porque não é brinquedo não. Agora com esse tempo de chuva, agora que negócio vai ver, tá vendo? Ele vai alinhando, e vai indo. Não é brinquedo não. Mata aqui. Não é fácil não. Olha só. Aí tem que ir tirando. Não adianta você colocar esterco no pé dos cocos e deixar ele por perto, né? Senão não resolve. Tem que tirar. É que ele vai indo, pelo se esticando. Menos em volta, né? Pelo menos em volta agora. Vai se esticando, vai indo. É. Camarada não é brinquedo não. Pé de coco tá aqui. Tem que tirar para poder adubar ele. E depois a gente vê o que pode fazer. Pode fazer. Quando passar, né? Agora é época de chuva, porque agora na época de chuva não adianta. Fazer um. Porque ali eu coloquei veneno ali em cima, tá vendo? Não tá mais amarelo. Mas que essa época de chuva é complicado. Essa época de chuva é. Estava fazendo aqui o serviço aqui, mas ó, o mato como já cresceu. Se é época de chuva, não é fácil não. Mas é época dela, né? De azeitona aqui, a pessoa plantou. Jambolão, né? Azeitona.
para fazer seca. Tá bonitinho aqui. Deu porquia esse aqui. Mas não por isso, por aqui não. Tem pé de caju ali. A gente tá aí plantando na seca. Vai fazendo seca. Pé de caju. Não, esse aqui é, se eu não me engano, chapéu acho que é chapéu do sol. Esse. Aquele ali. Chapéu do sol, esse aqui. Se não me engano, o caju acho que é esse aqui. Tem a caixa aqui também, ó. Não, mãe, tem o chapéu do sol esse aí. O caju é lá em cima. O caju é lá em cima, né? É, caju é lá em cima. É. Chapéu do sol também, esse aqui. Está aí plantando na seca aqui, fazendo seca. E as estacas, ela vai ainda apodrece. Cupim come, que cupim aqui que não falta. Então a gente vai plantando árvore, frutífera, não frutífera, na seca, que é para a gente não estar precisando estar cortando estaca no mato. Né? E comprar estaca aqui, rapaz, estaca aqui é muito caro. É brinquedo não. Já estamos por aqui, ó. Pegou de lá do outro lado. Veio dando a volta no sítio. Subiu. Que o nosso sítio é rodeado de pé de coco. E já estamos por aqui. É, meu povo. Mas não é brinquedo, não. Não é brinquedo, viu? Não é brinquedo. A gente faz o que tem que fazer, né? Mas que não é fácil. Aí fala, não, mas é só dar uma cavadinha em volta e pôr um esteque, pôr um capim. Mas dá trabalho, viu? Dá trabalho. As calúnias ficam reclamando, viu? De estar envergado mexendo com isso. E tem no mato, e esse capim, tem ali embaixo mesmo. Vocês viram, teve que limpar o capim, volta um pouco. Mas é assim mesmo, né? Vamos continuar. Falta só mais, acho que 3 pés. Para poder terminar. Vamos lá, vamos lá. Dá uma força pra gente aí. Vai dando força. Vai dando like aí para nos incentivar aí. Simbora, simbora. Bom, vamos cuidar aqui. Olha ali como que vem a chuva. A chuva chegando. Simbora. Sebo nas canelas. Ela chegou, olha. Parece que foi cronometrado. O último pezinho de coco ali. Ela chegou, mas tá ali, ó. Mas ainda consegui ainda terminar ainda. Já chegou já pra molhar o esterco. Já pra fazer os benefícios já na planta já. Ela já absorveu já o esterco. Ô, maravilha, viu? É isso aí, é isso aí. Pois é, meu povo. Consegui adubar ali todos os pés de coco. Não deu nem a ideia, era depois contar, né? Quantos tinha para poder falar para vocês. Mas a chuva chegou, não deu nem tempo. Mas no próximo vídeo aí, a gente fala aí, né? E até tem um para trocar lá, que ele morreu. Mas não deu tempo, a chuva chegou, né? Aí o vídeo de hoje foi esse, né? A gente ainda vai mexer com mais algumas coisinhas, mas de vídeo aí, esse aí vamos ficar por aqui, né? E como eu falei pra vocês, no finalzinho, quem ficasse até o final, eu ia falar o motivo, né? O mozinho não tá podendo tá me ajudando hoje aí nessa tarefa, né? É que ele vai fazer o exame, né? Um hemograma completo, e um desses exames aí é o PSA, né? E aí não pode fazer esforço, né? Tem que estar bem de mansinha as coisas, tranquilo, para não dar nenhuma alteração, né? Mas nem por isso a gente ia ficar, né, sem fazer nada, né? A gente não, ele não pode fazer esforço, mas eu vou lá e faço, né? Afinal de contas, nós somos uma dupla de um, né? Um vai ajudando o outro, né? Quando não pode, o outro vai lá e dá um auxílio. Beleza? E muito obrigado a vocês, viu? Ficaram com a gente até no final desse vídeo. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, se assim o Senhor permitir. Até amanhã, meu povo. Tchau.